E aí, galera, eu sou o Pedro Filho. No vídeo de hoje eu vou fazer o setup aqui no meu Square One. Vamos lá. Eu vou só fazer o setup mesmo, não vou ensinar nesse vídeo. Mas se você quiser aprender a fazer setup no Square, eu vou deixar um vídeo aqui do... Acho que a melhor pessoa que pode explicar fazer isso, que é o Vicenzo. Também vou tirar o link aqui na descrição. Ele fez um vídeo bem legal ensinando você a lubrificar o seu square, fazer um setup. E eu acho que ele consegue ensinar muito melhor que eu, né? Porque ele já teve um WR de square, então passa lá no vídeo dele, depois volta aqui pra ver o setup no meu square. Pra fazer isso, eu vou usar lubrificantes. Eu tô aqui com os da BioCube. Ainda não sei quais que eu vou usar, mas vão ser alguns desses quatro aqui. Também vou usar um pano bem macio pra limpar. E uma chave Phillips para desmontar o cubo. Vamos começar então. Eu vou começar desmontando e limpando com esse pano aqui. O lubrificante eu não vou usar por enquanto. O meu desmonta desse jeito aqui. Eu tenho que tirar essa peça. Essa daqui. Ali tem aquele parafuso. É só eu desparafusar ele. A outra peça já caiu lá. Esse parafuso eu vou colocar aqui. Tem que tirar isso. Tirar essa pecinha aqui também. Deixa ali. E já posso desmontar esse lado aqui também. A peça deve ter caído lá já. Devia ter aberto aqui antes de desmontar, né? Mas tá bom. E pronto. Caiu a peça ali. Eu posso voltar o square do jeito certo, né? Aqui. E agora eu vou começar a minha limpeza aqui. Vai demorar bastante, então eu vou acelerar um pouco o vídeo, né? Pra não matar vocês de tédio. E eu já volto. Pronto, gente, meu square tá tudo montado aqui. E agora eu vou pegar as peças e colocar de volta. Eu vou colocar quase todas e depois eu lubrifico. Deixei quatro peças de fora só, que são as peças que eu vou lubrificar. Essas quatro aqui. Vou pegar essas quatro aqui. Eu acho que nessa parte aqui eu vou passar o RNA, porque esse square eu acho ele bem rápido e eu vou dar uma controlada nisso. O RNA, ele é um lubrificante bem viscoso para passar aqui nas peças. Então eu vou passar aqui mais ou menos uma gota. E vou passar um pouco nessas tracks aqui também. Eu vou fazer isso com as quatro. Não vou colocar tanto quanto essa daqui. Essa aqui foi a primeira, eu coloquei um pouco mais. Só que eu vou colocar um nível aceitável. Pronto, gente, passei naquelas quatro peças. Eu acho que não vou mais usar o RNA. Vou fechar já. E agora eu vou lubrificar essa pecinha aqui que eu esqueci de limpar. Então vamos limpar agora. Pronto. Eu vou colocar ela aqui, mas antes eu vou passar um pouco de BioCube Core nela para deixar o giro um pouco mais suave. Passar aqui de um lado e aqui do outro.
Beleza, agora eu posso pôr aqui já. Coloquei a mão lá no RNA, mas tá bom. E eu vou pôr a outra camada aqui por cima. Vamos pegar ela aqui. E juntar tudo. Espero não deixar cair tudo, né? Pronto, desse jeito aqui. O que eu vou fazer agora? Colocar as pecinhas aqui. Agora eu vou pegar o parafuso. Vou limpar também, porque o parafuso também esqueci de limpar. Pronto, o parafuso está limpo. Agora eu vou pegar o parafuso aqui. Aqui em mãos está o parafuso. Vou passar um pouco de lubrificante. Colocar a mola por cima. E passar um pouco mais aqui na mola agora. E agora eu vou colocar ele lá no lugarzinho dele, que é desse lado aqui. Não, desse aqui, agora lembrei. E pronto. Agora eu vim aqui desse lado, coloco a travinha e posso parafusar. E pronto, já tá lubrificado o Square One. Agora tem que fazer alguns ajustes, né? Porque foi bem preliminar isso que eu fiz. Eu vou fazer o quê? Vou pegar, colocar essas tampinhas e fazer alguns giros para o lubrificante espalhar. Pronto, tá tudo certo aqui. Mas eu senti que lá no meio faltou um pouco, ele tá muito rápido aqui. Mas eu quero continuar com esse corta-quina que ele tá aqui. Então eu não vou apertar mais o parafuso. O que eu vou fazer é, na verdade, eu vou soltar o parafuso para conseguir colocar um pouco de Barbecue Core lá na parte do slice. Vamos desparafusar aqui. Pronto. Desparafusado, já posso colocar um pouco de Barbecue Core lá, ali no meio. Tá vendo que tudo tá lubrificado, menos essa parte aqui do centro? É isso que eu vou fazer agora, vou passar um pouco aqui, ó. Nessa área de contato das peças. Isso já vai melhorar um pouco, deixar o cubo mais... um pouco menos rápido, mas ainda assim com o corta-quinas, que eu gosto. Vou ter que abrir desse lado também, porque a outra peça caiu. Até que enfim consegui. Agora eu vou colocar essa peça lá no lugar que ela vai. Aqui. Aí não. Aqui. Pronto. Até que enfim. E agora eu vou parafusar de novo. Agora sim, ficou bem mais controlável esse giro aqui. Eu vou até soltar um pouco. Agora sim, tá perfeito. E agora sim eu posso dizer que minha regulagem está pronta. Vou só fechar aqui. Então é isso, esse foi o vídeo. O Square ficou bem legal, bem suave, do jeito que eu gosto. E agora vocês sabem o setup que eu uso, os lubrificantes que eu uso. Então eu vou ficando por aqui. E tchau.